Matheus, eu tô aqui pra te dizer que eu tô muito feliz com o nosso casamento, que eu te amo muito, que você tá conseguindo realizar o meu sonho, que sempre foi esse. E você também me deu uma coisa que ninguém nunca vai me dar, que é a nossa filha. E eu queria dizer que eu te amo, te amo, te amo, te amo muito, que eu te amo demais e que a gente vai ser feliz pro resto da vida. E que o que Deus uniu, o homem não separa. Beijo, amo você, de coração. Tati, queria te dizer que a gente está realizando um sonho da nossa vida e que eu te amo demais. Você é a mulher que me completa e está sempre comigo nas adversidades, também nas felicidades. Também é a mãe da minha filha, que é linda. Enfim, hoje é mais um passo da nossa vida. E que isso dure para sempre enquanto a gente estiver vivo. Espero que a gente aproveite essa noite e outras que virão da nossa vida. Aí. É isso que eu tenho para te falar. Um beijo do meu coração para você. Te amo. Because you